Clara. Clara, minha filhinha. Você matou minha mãe. Não foi assim. Você matou minha mãe. Clara, espera. Clara. Clara, minha filha. Filha, espera. Meu Deus. Você fica linda assim, a luz do fogo. Não é a luz do fogo, não. É a luz de felicidade, minha amiga. Eu tô me sentindo tão feliz aqui nesse lugar. É tão bonito, é tão mágico, tão... Romântico. É, você não se cansa nunca de dizer essa palavra. O que eu posso fazer se é assim que eu tô me sentindo? Juro, eu tô me sentindo leve, diferente. Parece que é um sonho que eu tô vivendo. É, mas a gente tá, na verdade, é fugindo de um pesadelo. Eu não quero que você esqueça que voltando para Marimbá, você continua correndo riscos com a Amanda desaparecida. A gente está falando de uma mulher desequilibrada, louca, perigosa. E minha irmã? Você sabe que você me conta essas histórias? Não sei. Parece... É tão estranho para mim. Parece que não sou eu. Ou que você lembra que era. É, mas mesmo assim, eu tendo esquecido de tudo, eu acho meio impossível uma pessoa mudar tanto assim. Principalmente, como é que eu pude me apaixonar por esse Chico? Você vai perguntar isso pra mim? Um homem casado com a minha maior inimiga, que me colocou na cadeia me acusando de um crime que eu não cometi. E você, ao mesmo tempo, gostando tanto de mim, me ajudando tanto, fazendo de tudo pra me salvar. A sensação que eu tenho é que tem alguma coisa errada nessa história toda. Não tem não, Bi? Eu acabo de fazer uma descoberta importantíssima. Qual? Essa sua cabecinha avariada pensa muito melhor do que a cabeça dura que você tinha antes. Vai ver, a cabeça da Selena não era tão dura assim. Pelo menos o meu coração eu sei que não é mais. Bom, já chega de vinho por hoje. Você já comeu o fondue? Tá na minha vez lavar os pratos, ok? Você tá fugindo de mim, Bia? Não, não tô fugindo de você. Caramba, eu só tô tentando cumprir a promessa que eu fiz pra sua mãe, tá? Cuidar bem de você. Foi isso que eu prometi pra ela. Tá bom, eu tô mentindo. Eu tô fugindo de você, de mim, das suas memórias, do tombo que eu vou levar quando você se lembrar de tudo e lembrar que é o Chico que você amava e só gostava de mim como amigo. Pronto, tá legal? Ok? Eu amo você.